Alô, alô. Boa noite, senhoras e senhores. Vamos dar início agora às solenidades de formatura, de colação de grau da Escola Municipal de Primeiro Grau, Dr. Pedro Aleixo. Muito boa noite. Vamos agora compor a mesa. Chamamos para compor a mesa a nossa diretora, professora Terezinha Fordiane Garcia de Souza, a quem eu peço uma salva de palmas. Chamamos também a nossa assistente de direção, professora Dirce Ribeiro do Prado. Nossa coordenadora pedagógica, professora Ana Maria Mastrangelo. Professora Sônia Couto Souza Feitosa. Professora Sandra Joaci de Araújo. Professora Edna Aparecida Barbaresco Fígaro. Chamamos também a professora Regina Martins. Agora, vamos chamar aqueles que são a razão de nossa presença aqui hoje. Os formandos das 8ª A, B, C, D, E e F. Por favor. Thank you.
Atenção, uma salva de palmas para os formandos. Agora convidamos a todos para assistirem um vídeo que foi produzido em nossa escola com os nossos alunos. Por favor, sentem-se, tá? E vamos assistir.
É isso aí, pessoal. Essas palmas já estão dizendo tudo, né? É emocionante ver vocês um por um aí. Faz a gente lembrar do, desde pequenininho, de quando vocês eram pequenos, que vieram à escola. Nos traz boas recordações. Muito boas mesmo, é muito emocionante. Esse é um, a produção está de parabéns, tá? Conseguiu realmente emocionar a todos. E essa realmente é uma recordação que vocês vão levar com vocês, tá? Esse vídeo vai ser uma lembrança muito grata desse tempo de Pedro Aleixo, tá? Isso aí é Pedro Aleixo, tá? Agora, vamos dar continuidade convidando a nossa diretora, a professora Terezinha Forliani Garcia, para oficializar a abertura desta colação de grau dos formandos do ano de 1993. Boa noite. Neste momento, com a presença dos nossos queridos formandos, com a presença de seus pais, familiares, amigos, professores, coordenadora pedagógica, equipe técnica, direção da escola, estamos dando início e declarando aberta a solenidade de colação de grau dos formandos da Escola Municipal de Primeiro Grau, Dr. Pedro Aleixo. Obrigada. Agora, convido a todos para que fiquemos de pé para cantarmos o hino nacional brasileiro. Thank you.
Chamamos agora a professora, a paraninfa, né, da 8ª A, a professora Sandra Joaci de Araújo. Muito bom, pessoal. Agora passaremos a chamada dos formandos. Primeiramente, os alunos da 8ª A. Eu vou, antes de chamá-los, eu peço um favor. Para efeito de agilizar a produção do vídeo também, nos foi pedido que vocês cumprimentassem apenas a pessoa que fizer a entrega do diploma, tá? Porque senão vai congestionar a mesa aqui e atrasar a cerimônia. Tá ok? Muito obrigado. Primeiro lugar, dirijam-se à professora Sandra, tá? Vamos lá. A primeira a ser chamada. Alessandra Jesus de Carvalho. Ana Luísa de Moura Marim. Andrea Albertini. Ângela Francisca Souza da Silva. Boanerges Borges da Silva. Cláudia Santos dos Reis. Cleide Moraes Barbosa. Débora dos Santos. Thank you.
Denise Cristiane Bruno. Érica Cristina de Castilho. Fabiano Pereira. Felipe Augusto Goulart. Juliana Mique Santos. Jader Farias de Oliveira. Kátia Camargo da Silva. Luciana Andrade de Souza. Lucila Paula Sampaio. Márcia Cardoso Almeida. Neide Gomes da Silva. Pauliane de Fátima Silva. Priscila Regina Paravani.
Renato Regis. Robson da Silva Ojeda. Sheila Pires Rodrigues. Silvia Cabral de Freitas. Silvia Gonçalves Soares. Simone Fernandes Gomes. Sueli Patrícia Alves. Tatiana Holanda dos Santos. Chamamos agora a oradora da 8ª A, a aluna Érica Cristina de Castilho. Uma salva de palmas. Amigos que junto comigo conviveram anos e compartilharam muitos momentos, tanto de alegria como de tristeza. Agradeço aos amigos que me disseram sempre a verdade, que não camuflaram os meus defeitos, que não desprezaram minhas lágrimas. Aos amigos que cuja presença trouxe alegria, cujo silêncio transmitiu paz, cuja escuta inspirou confiança, cujo sorriso deu esperança, cuja lembrança infundiu coragem. Ter um amigo é maravilhoso, ser amigo de alguém ainda é melhor. É como acordar e sentir o sol a brilhar. Um amigo é alguém com quem se está bem. Mas um amigo é muito mais do que isso. Amigo é uma palavra bonita, é quase a melhor palavra. Obrigada, amigo. Ouviremos agora a música Tempo Perdido,
homenagem à juventude. Um momentinho só, que nós estamos com um problema técnico que em breve será resolvido. Obrigado. Por favor, fiquem de pé. Thank you.
Ouviremos agora a palavra da paraninfa das oitavas B, C e F, a professora Sônia Couto Souza Feitosa. Excelentíssima senhora diretora, prezados colegas, senhores pais, queridos alunos, boa noite. Dia 8 de fevereiro de 1993, se iniciava mais um ano letivo. Nós nos encontrávamos pela primeira vez. Eu, com muita expectativa, muita ansiedade, uma certa insegurança e, por que não dizer, com medo. Com o passar do tempo, a expectativa deu lugar à serenidade, a insegurança deu lugar à confiança e o medo foi se dissolvendo lentamente, dando lugar ao diálogo e ao entendimento. Em pouco tempo, já tínhamos nos tornado bons amigos. Nós havíamos conseguido estabelecer o respeito e a confiança que eram necessários para o bom relacionamento entre educador e educando. Um clima de cordialidade passou então a reinar entre nós. Mas isso não quer dizer que tudo corria às mil maravilhas. Alguns momentos foram conflitantes, mas nunca, em nenhum desses momentos, faltou o respeito e o equilíbrio entre nós. Mas isso se deve ao fato desse respeito ter sido construído conjuntamente, educando e educador, cada um respeitando a fala do outro, cada um respeitando a maneira de pensar do outro. Nossa trajetória foi extremamente rica e edificante. Extrapolamos as paredes que limitam a sala de aula e vivenciamos, juntos, momentos de confissões, descobertas, de aconselhamentos, momentos onde professor e aluno se confundiam, se interagiam, se tornavam um. Nesses momentos, crescemos, amadurecemos e aprendemos juntos que ensinar e aprender pode e deve ser uma prática bilateral para que a formação de ambos seja completa. Isso é o que eu entendo por educação. Não consigo conceber o ensinar sem o aprender como pano de fundo. E é na interação com o aluno, na prática de ouvi-lo, dentro e fora da sala de aula, que esse milagre acontece. Tenho certeza que aprendemos muito juntos. Talvez nem tanto a gramática ou a fonética, muito menos a rima ou a métrica. Mas uma coisa, tenho certeza que aprendemos. Aprendemos que aprender não é só decorar, memorizar, gravar. Aprender é, acima de tudo, questionar, vivenciar, experimentar. Hoje nos separamos. Cada um de nós vai trilhar um caminho diferente, mas sempre haverá um elo a nos unir. Em cada lembrança, em cada recordação, ficará a certeza de que algo construímos juntos. Uma sincera, gostosa e eterna amizade. Obrigada por vocês terem sido meus alunos, meus cúmplices, meus amigos. Um grande beijo. Passaremos agora a chamada dos alunos da oitava B. Alexandre Moraes de Souza. Música.
Anderson Dias Lancione. Adriana da Silva Tiburcio. Adriana de Siqueira Dionísio. Alessandra Aparecida do Nascimento. Aline Varricchio. Cleiton Belo Julião. Cláudia Leite Franco. Cristiane Aparecida de Souza. Djalma Domingos. Elvis Lopes de Castro. Evandro Rodrigues Monteiro. Fernando Francisco de Oliveira Ferreira.
Francisca Clara B. de Oliveira. E Dalécio Almeida da Silva. Juliana Gonçalves Viana. Jefferson Vilela Muta. Júlio César do Nascimento. Lilian Souza Correia. Márcio Marques de Azevedo. Renato de Souza. Patrícia Carla Lores. Raquel Cipriano da Silva. Simone Plácido do Santos Xavier. Ouviremos agora a mensagem do orador da oitava B, Renato, o aluno Renato de Souza.
Boa noite. Eu queria fazer uma homenagem a todos os pais e mestres que estão presentes. Não é uma coisa que eu copiei, eu coloquei no meu... Ó, vocês podem ver que tá meio enrolado, alguma coisa. Mas é do fundo do meu peito mesmo, do meu coração, que eu fiz essa mensagem. Aos pais e mestres, vocês que nos deram educação, afeto e dedicação, para que seguíssemos sem medo e com grande esperança. Quero dizer-lhes desde agora que estamos orgulhosos de vocês por sermos vossos, como posso dizer, descendentes, alguma coisa assim. A vocês, pais, com carinho e amor, oferecemos a nossa conquista. Daqui para frente, prometemos que daremos de todo os nossos esforços para que vocês fiquem ainda mais orgulhosos do nosso trabalho feito em nosso aprendizado durante na sala. Muito obrigado. Agora, os alunos cantarão uma música Como uma Onda no Mar, em homenagem aos professores. Chamamos agora
a oradora da 8ª Série C, Kátia Pereira de Santana. Chamaremos agora os alunos da 8ª C. Aguinaldo Alves de Sena. Alessandro Augusto de Lima. Alexandre Lucas de Siqueira. Demar dos Santos Pinheiro. Carla Cristina Pacheco. Kátia Pereira de Santana. Cibele Aparecida de da Silva. Música.
Elaine Claudino Leite. Fábio Coelho da Costa. Fernanda Tomás dos Santos. Rogério de Amorim. Luciene Borsoli. Tatiana Lopes Leal. Silva.
hoje a minha inspiração. Em você, em forma de samba, nossa amizade, da verdade, sem medo de agir. Em nossa intimidade, você vai me ouvir. Convidamos agora para a ninfa da oitava D, a professora Edna Aparecida Barbaresco Fígaro, para que transmita sua mensagem. Passaremos agora a chamada dos alunos da oitava série D. Vamos lá. Ailton Gonzaga Ramos. André Assalim. Thank you.
Adriana Martins Aires. Alessandreia Prado dos Santos. Andrea de Paula Freire. Clodoaldo Faria de Brito. Ângela de Fátima Vicente. Cristiano Nunes da Silva. Elissandra Bernarda de Almeida. José Pedro Vicente Neto. Leisa Moreira. Vanessa. Atenção, vamos continuar com a solenidade. Antes de sermos interrompidos pela falta de energia, havíamos chamado a aluna Vanessa Zanato. Vamos chamá-las novamente. Uma salva de palmas para Vanessa Zanato.
Chamamos agora, como oradora da 8ª D, a aluna Vanessa Zanato. Aprendi muito e espero que os outros alunos tenham essa mesma chance. Senhoras e senhores, que foram a essência do meu saber, gostaria também de pedir que sejam sempre dessa forma tão atenciosa. Como aluna que sou, na minha simplicidade, desejo um dia ser capaz de poder ter a mesma paciência e sabedoria para poder passar às outras pessoas. Levo comigo a certeza que fui bem ensinada e nunca poderei dizer que não aprendi. Agradeço isso tudo a vocês, meus mestres. E eu termino pedindo a Deus que nos guarde a todos e nos dê sempre sabedoria para que possamos passar aos outros o que aprendemos. Muito obrigada. Os alunos farão agora uma homenagem aos pais, cantando a música Pais e Filhos.
Chamamos agora a oradora da 8ª série, Daniele Barreto da Silva. Senti-me só, vazio, desesperado e desacreditei. E na descrença te ofendi, e na ofensa tropecei. E no tropeço caí, e na queda senti-me fraco. Fraco procurei socorro, no socorro encontrei amigos, nos amigos encontrei carinho. No carinho eu vi nascer o amor, com o amor eu vi um mundo novo. E no mundo novo resolvi, o que recebi resolvi doar. Doando alguma coisa, muito recebi, e em recebendo senti-me feliz. E ao ser feliz encontrei paz, e tendo paz foi que enxerguei, que dentro de mim é que tu estavas, e sem procurar-te foi que te encontrei. Obrigada. Dando prosseguimento, chamaremos agora os alunos da 8ª série E. Antônio Bezerra de Almeida Júnior. Haroldo Rodrigues de Souza. Anita Regina Lima Barreiro. Daniel Alves Braga. Daniele Barreto da Silva. Débora Alves das Neves. Thank you.
Eliane Claudino Leite. Joel Santos Rodrigues. Luciano Galdino de Lima. Marcelo Ferreira do Nascimento. Márcio Vaz dos Santos. Raquel de Moura Silva. Raquel dos Santos Ribeiro. Rosimeire Alves de Sena. Ricardo Vieira Lobato. Sueli Silva Freitas. Wagner dos Santos M. da Silva.
Valdinei Francisco Ribeiro. Agora os alunos irão prestar uma homenagem aos professores e entregando pequenas lembranças a eles. Convidamos os alunos Sueli Patrícia Alves, da 8ª A, Fernando Francisco de Oliveira Ferreira, 8ª B, Claudemar dos Santos Pinheiro, da 8ª C, Adriana Martins Aires, da 8ª D, Joel Santos Rodrigues, da 8ª E, e Marcos Antônio Rocha, da 8ª F. Alô, alô, Sandra, mais devagar. Não, eu quero... Agora, para prestar homenagem aos paraninfos, ou paraninfas, né? Continuando, para prestar homenagem à paraninfa professora Sandra, chamamos o aluno Wagner dos Santos. Jefferson Vilela Muta prestará homenagem à professora Sônia. Júlio César do Nascimento homenageará, em nome dos seus colegas, a professora Edna. Chamamos agora a oradora da 8ª F, a aluna Sandra Regina da Silva.
imenso prazer que hoje dividimos a nossa felicidade com pais, amigos e professores, pois hoje é um dia muito especial para nossos formandos e tenho certeza que a cada momento e lembrança ficará marcada em nossas vidas. Lutaremos e ultrapassaremos todas as barreiras que impediram os nossos caminhos. Não desanime por não conseguir o que deseja, pois o sol nasce em um espetáculo radiante. No entanto, a maioria da plateia continua dormindo. Se tivermos forças para alcançar os nossos objetivos, conseguiremos alcançar os nossos ideais e assim abriremos novos caminhos para uma nova conquista. Obrigada. Chamaremos agora os alunos da 8ª F. Atenção, pedimos silêncio, tá? Para que todos ouçam o nome do aluno chamado, tá? Obrigado. Alan Doni Navas. Cíntia Cristina da Silva. Marcos Antônio Rocha. Edileide Bezerra do Nascimento. Fernanda Oliveira dos Santos. Jane Alves Santana. Juliana Neves de Oliveira. Lindomar da Silva.
Márcio Andrade de Souza. Marcelo Lopes Cordeiro. Marluce Cristina Polidoro. Pedro Rogério da Silva. Sidney Araújo de Souza. Sandra Regina da Silva. Valéria Silva Coreira. Zenilto Oliveira Silva. Ouviremos agora a música de encerramento, cantada pelos formandos de 1993, a música Alegria, Alegria. O sol nas bancas de luz.
que enche de alegria e delícia. Quem é tanta notícia? Eu vou entre fotos e nomes, os olhos cheios de cores, o peito cheio de amor. Atenção, atenção, um momentinho. Agora teremos as palavras da professora, que é a nossa diretora, né? Terezinha Fordiane Garcia. Atenção, antes da palavra da diretora, eu gostaria de pedir um favor para quem tem carro, se puder dar carona para os alunos que, ou pais que estejam sem veículo, tá? Tá bom? Em uma noite como esta, onde tantas frases lindas foram ditas, onde tantas cenas inesquecíveis foram vistas, onde tantas emoções foram sentidas, eu não poderia encerrar esta solenidade sem cumprimentar e agradecer. Cumprimentar, agradecer, primeiramente aos pais desses alunos que hoje aqui estão, pela dedicação, pelo esforço, pelo dia a dia, pelo sacrifício, pelo ombro, pela mão forte. Pedir a vocês, pais, que continuem dando o apoio que essas crianças necessitam. Pedir a vocês, pais, que não permitam que os vossos filhos parem por aqui. Gostaria de cumprimentar e agradecer a todos os professores que desde a pré-escola até este momento, onde se finda a oitava série, a todos os professores que dedicaram a vocês, alunos, tanta devoção, tanto carinho, todo ensinamento, tudo aquilo que de melhor tinham, agradecer a eles. E pedir a eles que façam de cada aula dada um modelo de vida. Pedir a eles que continuem nesse lindo caminhar que é o magistério, mas procurando fazer cada vez melhor, porque vocês merecem. Gostaria de cumprimentar e agradecer, embora ausentes por motivos involuntários, aos funcionários também da Pedro Aleixo,
que tanto colaboraram para que essa turma de formandos estivesse aqui presente hoje. E agora, com vocês, crianças, eu gostaria muito, muito de agradecer, primeiramente, por vocês fazerem parte do corpo discente da Escola Pedro Aleixo. É muito bom tê-los conosco. Não vou dizer que foi bom tê-los conosco. Eu repito, é muito bom tê-los conosco. Até este momento como alunos. Daqui para frente, como ex-alunos e eternos amigos. E a vocês eu peço, não meçam sacrifícios para continuar essa caminhada. Vocês apenas começaram a subir uma escada que tem diversos patamares. Não permitam que o desânimo, não permitam que os obstáculos, não permitam que as dificuldades do dia a dia atrapalhem o vosso caminhar, o vosso subir, o vosso crescer. Olhem sempre para frente, para o alto. Tenham fé, tenham esperança, tenham certeza em dias melhores, porque vocês são capazes. Vocês têm tudo para galgar os maiores espaços dessa vida. Vocês têm um alicerce já construído na Pedro Aleixo. Daqui para frente, ergam, construam, renovem. Se errarem, volte atrás e comecem novamente. Mas não desistam. Este é apenas o começo. E por último, eu gostaria de agradecer muito a Deus que nos possibilitou este momento. Agradecer muito a Deus que me permitiu ser diretora dessa escola a qual tanto eu amo. E pedir a esse nosso Deus que dê a cada um de todos aqui presentes o melhor 1994. Que todos vocês sejam muito felizes. Que vocês consigam irradiar a paz em cada olhar. Que vocês consigam sorrir muito neste ano. Enfim, que vocês consigam provar a cada momento que são filhos de um Deus maior. Obrigada, uma boa noite a todos e até muito breve.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Vem chegando o verão, o calor do coração, esta magia toda.